Olha só, aqui na Seiva Flora, que é aquele novíssimo conceito em farmácia, tem tudo que você precisa para prevenir, para curar, e tem todas as áreas que você precisa. Tem também uma novidade na área de colágeno. Isso, Cida. Nós trabalhamos com vários tipos de colágeno, principalmente o colágeno da Gelita, e eles são sem sabores. E a New Mille, agora pegando esse nicho de mercado, desenvolveu os colágenos com sabores. Então, tem sabor de uva, morango, laranja. Para quê? Para facilitar, porque tem muita gente que às vezes ainda toma o colágeno, ainda tem aquele sabor, né, característico dele. Então a New Mille desenvolveu uma linha de colágeno, todas com sabores, zero carbo, sem adição de açúcar. Então a sua integridade, né, da sua estrutura de proteínas, ela é mantida, e ele é enriquecido com vitamina A, C, E e zinco, que vai ser antioxidante. Lembrando que o colágeno é um produto que melhora a estrutura da pele, diminui perda de massa muscular, melhora as articulações, principalmente na parte de lubrificação articular. Não tem só sentido estético, né? Isso. Hoje o colágeno tem que ser um suplemento consumido todo dia por qualquer pessoa. Então é muito importante tomar o colágeno. Uso diário, 10 gramas por dia, que vai fazer um benefício gigante a médio a longo prazo. Então o melhor remédio é sempre prevenir. Prevenir. E esse colágeno que tem aqui é lançamento? Isso, ele é um colágeno, né, que tem todas as fontes, a fonte de proteína, de colágeno hidrolisado, e ele é enriquecido com vitamina A, C, E e zinco, que vão ser fonte antioxidante. Então melhora a sua articulação, melhora a sua parte estrutural, melhora a sua musculatura, melhora seu cabelo, melhora sua pele, melhora sua unha. Ou seja, melhorando seu conjunto, um bem-estar muito melhor. Muito bem, essa é a dica da semana? Isso, essa é a nossa dica, porque prevenir é o melhor remédio. Então vamos investir em qualidade de vida. Esse é o recado da Seiva Flora. Eu assisto a Tenda da Vida. Todo dia? Todo dia. Gosta? Gosto.